tarde, começando mais um Bem Cultural na nossa TV Vila Imperial. É sempre um prazer estar aqui, trazer todas essas notícias e essas pessoas aqui para o nosso programa e para o convívio dos nossos telespectadores. Já pela trilha sonora, a gente sente que o programa hoje vai arrebentar. Nós só vamos escutar boas músicas. No segundo bloco, nós vamos falar desse assunto. E essa vitrolinha, ou vitrolão, ou as picapes que estão rolando aqui no nosso cenário hoje, vão aí reproduzir muitas canções e vão ser fundo de muitas histórias que já aconteceram aqui na nossa cidade e que ainda vão acontecer. E agora, especificamente, num clube que mora no meu coração, o Petropolitano, que fez aniversário nesse domingo em grande festa. Mas daqui a pouco a gente vai falar sobre isso com o Mion. Agora eu vou conversar com um cara que é multicultural, que para ele, essas TVs aqui em Petrópolis são fichinha. É uma pessoa que está acostumada a frequentar grandes palcos, grandes TVs, grandes produções, outras cidades, outros países, e que agora está realizando um sonho, porque todo mundo sempre tem que ter um sonho. Tem que estar sempre inventando alguma coisa, tem que estar sempre se dedicando a uma novidade, porque assim é que a gente fica vivo. Então eu quero receber aqui Breno Moroni, bem-vindo. Boa tarde. É uma alegria ter você aqui, você que é uma pessoa que tem uma história com a nossa cidade, é uma história de vida imensa, né? Apesar de muito jovem. Mas você tem aí, né, muitas coisas para contar, principalmente sobre sonhos, né, Breno? Olha, eu realizei esse ano dois sonhos que são obrigatórios na vida do ser humano, não é? Que é escrever um livro e plantar uma árvore. Nossa, você não tinha plantado uma árvore ainda, Breno? Não, já plantei muitas coisas assim ao léu, mas aquele ritual de plantar uma árvore, plantei um ipê amarelo ali do lado do obelisco, em frente à Praça Dom Pedro. E todos os dias eu passo ali para ver como está a minha árvore. E esse sonho do livro, né? Eu sempre escrevi muito, desde os anos 70, que eu escrevo para teatro, para cinema, televisão. Mas eu me senti na obrigação de também realizar esse dever do ser humano, né? Deixar um livro. E assim eu fiz, escrevi o Entre Linhas em Petrópolis, para Petrópolis, já que eu sou um cidadão petropolitano, nascido aqui. Pois é, e você, Breno, demonstra isso, né? Eu também sou uma pessoa assim, bastante bairrista, eu gosto muito dessa cidade, eu gosto de viajar, conhecer, trocar, mas esse é um lugar do qual eu não desejo sair. E você dizer assim, eu sou cidadão petropolitano depois de tantas andanças, é porque você concluiu que realmente essa terra é boa, né? Olha, com certeza Petrópolis é uma cidade diferente das outras cidades do mundo. Tem sim suas características pitorescas, diferenciadas, é uma cultura mais rebuscada, existe aqui um modo de pensar, um modo de agir, um modo de se relacionar diferente de outras cidades que eu vivi. Agora mesmo vindo para cá, eu vi uma situação muito alegre para mim. Ali no calçadão do Senipe estavam vários candidatos, partidários de vários candidatos, partidos diferentes, todos alegres, conversando até mesmo entre si, conversando com as pessoas, cada um distribuindo o seu folhetinho tranquilamente. Petrópolis, ali eu nomeei naquele momento o calçadão da democracia, porque ali, se existe a disputa política, o confronto ideológico, mas existe. O que eu percebi ali foi principalmente ética, respeito pelo outro, pela opinião do outro. Isso é muito bonito. Verdade. Até hoje escrevi sobre isso nas minhas redes sociais, porque de manhã eu fui dar entrevista sobre um projeto que eu coordeno numa outra TV amiga. E depois eu venho fazer o programa nessa emissora e tá tudo certo. Aqui a gente consegue fazer isso, né? Ter essa liberdade na imprensa, estar em todos os lugares. Não tem disputa. A gente se unindo, a gente cresce, né? Então, isso que você viu lá, eu parabenizo os candidatos do calçadão do Senipe, que souberam aí se respeitar,
Porque sem respeito, né? Exato. Como é que alguém pode querer nos representar se não sabe respeitar o próximo, né? O próximo está ali do lado. Breno, mas me diga, você que agora está lançando esse livro, você já teve outros momentos de querer escrever um livro, de deixar pela metade essas histórias, ou foi agora que você objetivou? Não, agora eu acho que está na hora de parar um pouquinho e escrever esse livro. Olha, quando eu tinha 20 e poucos anos, eu comecei a escrever um livro. Um livro que eu escrevo até hoje. Essa semana mesmo estava relendo trechos. Mas é um livro tão profundo, tão longo, que eu resolvi parar de escrever esse livro quando eu tinha 20 e poucos anos e retomar quando eu estivesse velho. Eu compreendi que era preciso maturidade no sentido de vivência, vida, conhecer a vida de outras pessoas, outros momentos, né, da civilização, para agora poder falar isso com profundidade. E realmente eu tinha razão. A maturidade, a vivência é que permite que você julgue, né, a civilização humana. Falar sobre algo num livro é uma coisa imortal, é para sempre. Inclusive as tolices, as besteiras, as asneiras. Uma asneira é para sempre. Breno, é, realmente assim, né? Como é que o livro é um legado? Eu considero um livro um legado, né? E ele não é mais nosso, né? Quando ele sai das nossas mãos, ele, você não sabe mais o destino, ele ganha asas. Isso. Porque eu posso te dar um livro, você pode dar ele para o seu vizinho, daqui a pouco o filho do vizinho se apropria, leva para a escola, a professora lê. Quer dizer, então a gente perde o domínio sobre aquilo. Então tem muita responsabilidade nessa coisa de produzir um livro, não é? Tem muita responsabilidade, eu acho, a coisa da arte, não é? Eu acho que qualquer dos meios, a literatura, o cinema, o teatro, a música, ela tem que ser feita com a convicção de que é arte, que não é entretenimento. Essa é a diferença entre arte e entretenimento. A arte, ela diz alguma coisa, ela significa. Ela obrigatoriamente, ainda que discordem, ela tem que ter mensagem. Sim. Tem que dizer algo. Quando as pessoas fazem a música por entretenimento, faz o teatro besterol, fazem a literatura falsa, mentirosa, ou o cinema pornô, elas estão se apropriando de um meio de comunicação que não é legítimo, não é delas, né? Foi apropriado. A arte, ela é a transformação da sociedade. Se ela não transformar pensamento, ela não chega ao patamar de arte. E fala para mim sobre esse livro agora. O que, que ele traz de mensagem? Como é que ele é e para que público ele é dirigido? Eu comecei a escrever para os meus filhos e para o meu neto. Meu neto tem 11 anos, o Francisco, meu filho, tem 10 anos e o Pedro, 9. Então, eu escrevi para essa faixa. Mas os pensamentos foram se ampliando. E hoje em dia é um livro para todas as idades. É, como se chama Entre Linhas, nas entrelinhas tem coisas que apenas os adultos vão perceber. É uma história de um avô e um neto que vão jogar xadrez. Em dado momento, um peão negro, preto, afrodescendente, como se diz no livro, ele se rebela contra aquelas regras, as linhas, os quadrados, a obrigatoriedade de respeitar reis, bispos, torres. E, a partir da revolta dele, todos os outros personagens se questionam. Então, os cavalos, que na história são os trabalhadores, se revoltam contra a escravidão, contra a escravidão do cavalo na história da humanidade, que serviram a guerras, serviram para puxar canhões, servem para puxar vitórias em Petrópolis. Ele se rebela contra isso. Os bispos são questionados em relação à religião e à função dos bispos dentro da sociedade. Os torres, as torres, viram os torres, aí representam os políticos. Então, se descobre que os torres não são, assim,
aquelas pessoas que pensamos ser, é mais ou menos uma alusão ao que está acontecendo hoje. Os torres não são confiáveis e acabam exilados, perdem seus cargos, seus direitos políticos, seus bens materiais, só ficam com o ouro e os dólares e os furos dos queijos suíços na Suíça. E aí também tem o rei e a rainha, que colocam aí a questão do racismo. Eu vivi uma época na África do Sul, ainda na época do apartheid, isso me marcou muito. Então eu coloquei dentro desse livro meus conceitos de raça. O que é racismo para mim, que é muito mais profundo, mais vivenciado, né, do que esse racismo que nós temos no Brasil, que é bastante sério, mas nada comparado ao que foi na África do Sul, né? Então tem esse questionamento, os reis africanos acabam retornando à África para se tornarem realmente monarcas. E aí, deixa eu só fazer uma parte. Você, que era uma pessoa que não tinha livro publicado, é seu primeiro livro, você é multicultural, multiartístico, virou agora um escritor. E você convidou, eu achei, quero saber como é que entrou a Roseni, que é escritora e que ela está ilustrando com fotografias esse livro. Isso é curioso. A Roseni é a musa inspiradora, no sentido de que ela me inspirou a escrever um livro. Uhum. Eu conheci a Roseni, ela me deu um livro, eu adorei, me deu o segundo, eu adorei, me deu o terceiro, quarto, quinto. E eu peguei um dos livros dela, chamado A Menina e a Árvore, e adaptei para teatro. Reescrevi, não é? Mantive lá os diálogos, o texto dela, mas fiz um formato teatro. Tenho a intenção de montar essa peça em Petrópolis, com a Juliana Brasil, que seria atriz, é um monólogo. A Menina e a Árvore. Mas, infelizmente, Petrópolis não é uma cidade que tem uma cultura comercial do teatro. Sim. As companhias de teatro de Petrópolis, elas fazem teatro também. Não são, por exemplo, como as companhias que eu trabalho lá no Mato Grosso do Sul, que de segunda a domingo acordam cedo, das 8 às 6 da tarde, ensaiam, estudam, ensinam. E tem espaços e projetos que incentivem isso, né? Lá existe isso. Existe esse apoio cultural, né? E essa cultura de que o artista, o ator, é como padeiro, é como dentista, todas as profissões. Tem que acordar cedo, se não cedo, tarde, mas trabalhar no mínimo 8 horas por dia, se dedicar àquilo. Sim. E um artista de verdade, na verdade, trabalha 24 horas por dia, né? Dormindo, a gente dorme, no banheiro. É verdade. Né? Mas fala para mim, então, do lançamento agora. Bom, o lançamento é dia 9 de setembro de 2016, no Centro de Cultura Raul de Leone, a Fundação de Cultura de Petrópolis, de Cultura e Turismo, apoia a iniciativa do livro. Uhum. Eu acho que é um passo muito grande. Sim. Que a fundação não costumava apoiar livros, né? Os escritores são muito solitários em tudo. Somos ainda, né? Tanto no escrever, como no divulgar, no imprimir. Uhum. E agora está se abrindo a nova presidência, a nova direção, os novos funcionários que apareceram por lá, tem essa visão de apoiar também literatura, da mesma forma que apoia a música, na mesma intensidade, né? Vai ser que horas, Breno? E das qual cinco... espaço? Vai ser no espaço multiuso, das 5 da tarde às 9 da noite. Vamos ter lá, ter a presença do Clube de Xadrez, que vai estar lá com seus atletas. Que legal, né? Ensinando quem quiser aprender xadrez. Vamos ter outros convidados. Vamos ter o professor Marcelo Leite, que vai ensinar crianças, principalmente, a jogar xadrez. E vamos ter conversas, debates... Sobre o livro. Sobre o livro e as questões que o livro coloca, não é? Que é política, religião, racismo e outras coisitas mais, como arte culinária. De uma forma alegre, leve,
e compreensível, né, a todas as faixas etárias. Então tá certo. Então vou repetir aqui o convite para os nossos telespectadores. Breno Moroni também está no Facebook. A página desse livro também está lá, né? O evento está criado. Ele se chama, o livro? Entre Linhas. Vocês podem procurar. Tem uma imagem aí que o Kaique vai colocar para a gente ver, a capa do livro. E aí o Breno vai estar lançando no dia 9 de setembro, a capa está ali, bonita a capa. As fotos são da Roseni. Vai ser no dia 9, no Centro de Cultura, na Sala Multiuso. Fica embaixo? Em cima. Eu queria botar um alternativo, né? Agora é multiuso. Alternativo multiuso a sala de todas as coisas. Eu queria falar da capa. Quem fez a capa, toda a diagramação do livro, é o Paulo Carvalho. Ah, sim. Que também é escritor, jornalista, e fez um excelente trabalho, de muita dedicação, muita paciência. Aproveito para agradecer ao Paulo Carvalho pela força. E é uma produção independente? Olha, ele tem apoios, mas é tirada... Vocês, é uma produção independente. Nós estamos com a ideia de formar um pequeno grupo. Sim. Onde um apoie a edição do outro, né? Então, isso é muito legal. A Roseni tem muitos conhecimentos, o Paulo tem muita habilidade. E por aí a gente vai conseguir vencer. Com certeza. Breno, parabéns. Obrigado. Desejo muito boa sorte. Quero conhecer o livro. Fiquei curiosa com você relatando aí, né, esses passos todos. Me lembra a minha infância. Um dia eu já soube jogar xadrez, hoje não sei mais. Acho até que esse vai ser um grande momento de estar lá vendo isso. E ele salientou uma coisa certa. É esporte, né? As pessoas acham assim, não existe, mas ele é atleta do xadrez, né? Tem competições sérias aí. Em Petrópolis existe um clube muito constante. Já assisti a alguns eventos como esse na Casa da Educação. Então existe um pessoal que se junta para fazer isso, e isso é muito legal, porque desenvolve a inteligência, a concentração, exato, né? Então talvez por isso a família lá do Breno, né, os seus filhos e seu neto se dediquem a isso aí. Você sabe jogar xadrez, né? Não, eu não sei, Breno, jogar xadrez. Então agora não ficou bom. Você vai ter que ficar lá 9 de 5, de 5 às 9 para aprender. Estarei. Então tá certo. Um beijo para você. Obrigado. Boa sorte com isso. Sempre literatura, sempre livro. Vou pedir um intervalo, porque a gente vai receber o nosso segundo bloco.